amigos queridos, começando 2018 junto com o aniversário de Itu, são 408 anos de história. Parabéns Itu, parabéns berço da República. Então, hoje, para comemorar aqui no programa, começando com música sertaneja de raiz com a Orquestra Ituana de Viola Caipira. Da orquestra que está aqui, né, hoje só, e eu quero começar então fazendo as auto-apresentações. Vamos começar, Tucano? Vamos lá, Mina, uma satisfação imensa estar aqui com você e trazer um pouco da nossa orquestra, da arte da Orquestra Ituana de Viola Caipira. Eu sou jornalista, né, sou companheiro de profissão, né, Mina, com muito orgulho. Opa! Sou editor da revista Campo Cidade e também faço parte da orquestra. Que eu acho que integrar um grupo como esse aqui é sempre uma satisfação muito grande, porque isso aqui é a alma do povo brasileiro. Muito bom. Ana? Meu nome é Ana Beatriz, eu sou do naipe Do, e eu entrei na viola quando fui numa apresentação, que minha avó me chamou e eu me interessei, aí eu quis entrar e ela me colocou. Okay. Célia, a Célia dispensa maiores apresentações, já esteve aqui no Lado a Lado. Já falei bastante sobre orquestra, sou Célia Treto, sou violonista e hoje tenho assim uma grande honra de estar junto com todo mundo, com a Adilson, trabalhando com a Orquestra Ituana de Viola Caipira, que é uma música que eu aprecio demais e que tem uma importância grande para a nossa cultura, né? A gente... levar à vida essa música, então acho muito bacana. Eu tô com uma violinha especial aqui, uma viola de afinação Rio Abaixo. A Beatriz já falou que ela é da afinação em Dó, é a Rio Acima. E o Tucano é meu companheiro na Rio Abaixo também. E o Adilson, né? Eu sou o Adilson, agradeço pelo convite. Minha viola está afinada em Mi, cebolão Mi. E trabalho junto com a Célia na orquestra, sou professor também, junto com a Célia, e sou integrante, toco também, né? Você já tocava há muito tempo, viu? Sim, já comecei a tocar, na verdade, com 17 anos. Meu pai já toca, né? Uhum. Também de coisa tradição que vem de família. Oi, meu nome é Silas, eu entrei na orquestra quase no comecinho, né, dona Célia? Dona Célia. Eu sou caminhoneiro aposentado. E gosto muito da música raiz. E agradecer o convite seu para a gente estar participando aqui. Imagina, eu que agradeço vocês todos aqui hoje, é um prazer. Leonardo? Eu sou Leonardo, eu exerço, sou professor músico na BEM, né? Fui aluno de Célia, faço violão na Unicamp. E eu digo que a orquestra foi uma das grandes razões para eu ter seguido a música como profissão. Eu entrei por influência da minha avó também gosta de música caipira, um tio também tocava. Então, eu logo que eu entrei na orquestra, conheci Célia e comecei a ter aulas de violão e logo vi que música realmente estava dentro de mim e outra coisa, acho que não poderia substituí-la. E a avó, minha avó do Léo, também faz parte da orquestra. Também faz parte da orquestra. Quantos anos ela tem, Léo? 80. 80 anos. Beleza, então... A gente podia até pegar esse gancho, falar das gerações, se quiser entrar nesse, a gente nós vamos falar. Então, ele falou da avó, tinha esquecido que tem mais uma geração, que é a Silas, aqui tem quatro, então tem mais uma, então são cinco. A gente vê que a diversidade de idades aqui é muito grande, né? Mas eu ia perguntar pro Léo, a afinação da sua viola. Ah, sim, eu sou do naipe de Ré maior, que é cebolão em Ré. Cebolão em Ré, isso. O Silas? É em Mi também.
Cebolão em mim? Cebolão em mim, é. E o Dil? Cebolão em mim. Cebolão em mim. Então, gente, a pergunta que paira no ar é isso, né? É uma orquestra de viola com quatro tipos de afinações. Existe isso em algum outro lugar? Em alguma outra cidade? Vocês conhecem? Tem esse conhecimento? Olha, a gente não tem esse conhecimento. Uma privilegiada. Pois é, aí aconteceu da seguinte forma as afinações diferentes. Porque a diferença, você sabe que ela só soma, né? Ela é muito importante. E eu imaginava, houve oportunidade da gente montar uma orquestra de viola caipira, eu, Adilson, fiz o projeto, a gente começou a fazer. E eu ficava pensando, assim como quando a gente tem muitos violões tocando junto, todos os violões assim, modifica o timbre. E no caso da viola, se eu tenho muitas violas afinadas iguais tocando junto, ela acaba modificando o timbre também. E aí eu fiquei pensando, como vou conseguir maior riqueza com as violas? Aí me veio, conversei com a Adilson, essa ideia de colocar as afinações diferentes. O que eu consigo com as afinações diferentes? Eu consigo bastante cordas soltas e mais sons, porque a viola em mi, ela é muito aguda. Ela tem uma sonoridade bem aguda. Então, eu não tenho como que eu vou fazer um conjunto com muitas violas só com agudo. Aí, a gente bolou essa questão dos naipes e deu bastante certo. Então, essa viola rio abaixo, ela é bem grave. A viola em ré é grave também. E a mi e a do são mais agudas. Então, eu consigo uma riqueza de timbres e consigo também uma riqueza de timbre por eu conseguir trabalhar bastante com corda solta. Eu tenho um acorde no sol, ré, tenho um acorde de forma, então eu tenho com essas cordas soltas eu consigo ligar a sonoridade e fica bem redondo o som assim. E esses nomes engraçados que tem essas afinações, elas vêm de muito tempo? Elas vêm do folclore? Como é que é? Então, as violas que vieram na colonização de Portugal, que vieram para cá, eu até pesquisei, elas têm essa afinação mais grave, tem a afinação mais aguda, e elas foram se modificando. Aqui no Brasil tem muitas afinações, as violas. Então, cada necessidade de um estilo de música vai se afinando diferente. A que ficou assim caracterizada como viola brasileira é a afinação em mi, a cebolão em mi. É a mais querida do povo brasileiro. E são os dois aqui, o Silas e o Dil, que fazem. E essa rio abaixo, ela não é de uso popular, assim, mas ela, o Almir Sater usa bastante essa afinação por ela ter som grave. Assim. E norte de Minas também usa muito. Zina, só para complementar aquela colocação que você fez, aquela pergunta que você fez, se existem muitas orquestras usando quatro naipes. Nós tivemos recentemente na USP, o Ivan Vilela, ele é um dos maiores historiadores da história da viola no Brasil. Ele viajou o mundo, esteve na Europa, esteve em Portugal, onde é a origem da nossa viola, ela vem de lá. E ele dizia pra gente que ele conhece mais de 100 orquestras, né, Dil? Sim. No Brasil. E ele falou pra gente que nunca tinha visto isso. Então, quer dizer, um cátedra que é responsável pela cadeira de viola na USP, dizendo que ele desconhece, né? Então, acho que isso daí é uma coisa diferente, algo inédito, né? E tu tem uma pérola, então, tem né? Tem uma pérola. Eu acho que graças ao trabalho da Célia, do Dil, de estudarem isso daí e passarem pra gente, né? Eu acho que isso daí é um diferencial da orquestra. Olha, vou falar, completando aqui, é o uso da diversidade para conseguir unidade, não é bonito isso? Bonito, hein? Então, bonito. Eu uso a diversidade das afinações para conseguir uma unidade. Porque aí a gente consegue, com as afinações diferentes, as cordas soltas, que elas se juntam e formam uma unidade. Porque com elas iguais eu não ia conseguir unidade. Quem faz os arranjos? Assim, eu falei, Adilson, porque assim, você sabe que eu sou violonista, eu estudei no Conservatório de Tatuí, sou mais ligada à área clássica, conheço, amo de paixão a nossa música caipira, gosto, sempre gostei. Mas eu não tenho assim uma vivência de campo que tem aqui o Adilson e o Silas. Os dois são de campo,
por exemplo, a Bibi é uma aprendiz nossa, né? O Tucano também aprendeu com a gente, o Léo também é da área mais clássica, mas também tem uma experiência bastante, né? Então, eu sento com o Adilson, Adilson, como que é essa música? Daí eu vou adaptando de uma maneira simples, sabendo o que eu tenho de recurso com as violas, o que cada viola vai fazer. Então, cada naipe faz algo diferente. Então, o que eu coloco para esse naipe, para esse naipe, para esse... Aí, fazendo cada um, somando, tanto é que eu consigo fazer com que todos participem, até os iniciantes, porque ele pode participar só com a corda solta, ele vai dar a sua colaboração. Então, esse então, também... fica para vocês dois os arranjos. Nós dois. Daí, quando junto. Nós vamos fazer? Como que é essa música? Daí eu vou separando, a gente escreve algumas coisas, às vezes vozes mesmo. E ver como soa também, né, dona Sara? A gente toca, faz o ensaio, fala, ah, tá legal, tá, muda alguma coisa. É. Aí com a participação da turma também, porque ó, nós vamos fazer dessa forma. Daí a gente ouve um pouquinho, vê se troca algumas coisas. Né? Isso, Nina, dá uma harmonia, é uma coisa que entra legal no ouvido, né? Então é diferente e contagia a gente, né? E um outro diferencial que eu vejo na orquestra é esse fato de a gente usar somente viola. Não tem nenhum outro instrumento, não. Às vezes, algumas peças, algumas músicas que a gente faz no Natal, aí entra a flauta, né? É, sabe? Mas aí como é um solo, assim, né? Uhum. A gente usou a flauta, mas não é... É como um instrumento solista. A flauta e tem o trombone também, que a gente toca, a Ave Maria, o Gabriel sempre vem e toca junto com a gente. Mas a base é a viola. E isso que o Tucano está dizendo, da questão da que só tem as violas, porque assim, qualquer outra orquestra de viola tem outros instrumentos, porque eles afinam iguais as violas. Uhum. Aí com as violas afinadas iguais, eles não conseguem harmonia. Então aí eles põem uma cozinha de violão, um contrabaixo, uma percussão. Mas sempre ela vai ter ou um contrabaixo ou um violão para eles conseguirem o grave. Essa exclusividade de violas só a orquestra tuana. Pois é, a gente só tem... E olha, funciona, fica bem legal. A gente viu que funciona aqui no começo e vamos ver de novo, né? Você viu que sonoridade que dá? Você nem conseguiu falar com esse pinguinho de viola. Um outro instrumento que a gente tem aqui, preso aqui, que nós temos aqui um berranteiro oficial da orquestra. Ó, vai lá. Né? Então, o berrante... Ele vai fazer uma exibição. Vai fazer aqui depois. A exibição depois para aqui no decorrer da entrevista. Vamos. Sino. Sino. A gente usa uns acessórios pequenos, né? É. Na música de Natal tem os sinos do Tucano toca, o berrante, a flauta doce que a gente usou, né? Eventualmente para fazer um solo e tem o trombone também. Vamos para a próxima música? Ai, vamos. Olha. O que vai ser agora? Então, como a gente. Você falou no começo sobre o aniversário de Tu. Sabe que Tu tem bastante colonizador, pessoal que veio de Portugal, imigrantes de Portugal, que colonizaram a cidade, né? Tem bastante história. E o projeto da Orquestra de Viola começou falando sobre dessa importância dos colonizadores, né? E que deixaram essas marcas no povo. Então a gente vai tocar uma música do folclore português. Muito bom, chama-se? Chama-se Pezinho. Pezinho. E aí tem um detalhe muito interessante, que é relativo à viola. Ela. Todo Deus mundo está querendo saber ela. O que tá Deus está tirando de dentro da viola. Então, mas ele dá um efeito bastante interessante. Opa! Saiu. Foi. Viva. É um guiso. É um guiso. Um guiso. Guiso de cascavel. Tem umas histórias sobre a viola... Você colocando um guiso de cascavel dentro da viola, você toca melhor, né? Então conte um pouquinho. Uma coisa meio mística aí, no meio da violeirada, né? É. Na verdade, uns dizem que essa coisa de ser violeiro tem uma coisa assim meio que de disputa. Ah, ser um violeiro melhor que o outro, até. E o guiso... Uns dizem que é pra se proteger de outro violeiro. Outro violeiro fica inibido, assim. É. Agora, dizem também que é o som, que o som ajuda, né? Dentro dela, eu carrego dentro do bucho.
Ah, tá. Mas agora você não vai fixar ela aí nas cordas, não. Agora isso. É um outro objetivo. Isso, pra essa música aqui, a gente vai usar ela como assim, um... Fixa mesmo na corda? Isso. Vamos buscar aqui. É um pandeirinho, né? Muito bom. A cobra cascavel. Ah. Mas essa aqui, eu acho que... Ela faleceu, ninguém matou ela, ninguém matou. Vamos lá? Então tem essas histórias do guiso, viu, que ele colocou lá dentro? Aqui dentro, voltou aqui. Daí diz também quem coloca o guiso da cobra, toca melhor. E tem uma essas observação histórias. Também dos nomes da afinação, tem uma que os violeiros antigos diziam, que a afinação rio abaixo é que os violeiros desciam no barco tocando a afinação rio abaixo. E... Era o que era do demônio, né? Uhum. Que era do demônio. Daí as moças na beira do rio, elas vinham até a barranca do rio. E rio acima, subia a afinação rio acima, que era São Gonçalo. Que é o padroeiro nosso, né? O padroeiro dos violeiros. Os violeiros, as histórias fantásticas. É, as historinhas, hein? Que o Silas conta. E, gente, quantos violeiros hoje na orquestra? 20, né, mais ou menos, né, Dança? E eu sei que vocês costumam tocar só em locais fechados. Eu queria que vocês explicassem por quê. Porque por razão dos naipes e usar muita corda solta, então essa junção, se eu coloco uma sonorização, eu perco essa qualidade, porque é muito difícil. Eu precisaria de uma sonorização muito especial. Como é difícil de ter, então, porque a sonorização, ela pega, assim, ela não separa, ela... Sei lá, não dá certo. Não fica legal. Eu perco a característica dos harmônicos e dos naipes, das afinações diferentes. Porque fica um estéreo, assim. Por exemplo, quando eu tô tocando sol maior, é o naipe de o rio abaixo que entra. Então, é esse lado aqui. Quando é um ré maior, é o outro lado. Então, esse estéreo que fica, se eu ponho uma sonorização, sai tudo no lugar. Eu perco essa beleza que fica, né? O som tá aqui, depois ele tá lá. Uhum. Então, uma das coisas é essa. E outra que um instrumento acústico, sem uma sonorização, tem uma riqueza muito maior. Ele tem um volume menor, mas a riqueza é muito maior. Bom, mais uma, pessoal. O que vai ser agora? Olha, nós vamos tocar uma música folclore mato-grossense, que é homenagem à minha pequenininha de Mato Grosso. Uhum. É uma música de domínio público. É o Cuitelinho. Cuitelinho. Cuitelinho.
peregrinar, beira do porto onde as ondas se espalham. Mas dança, não meia volta e senta na beira da praia. Rosa cai, ai, ai. Eu vou pegar meu retratinho. Com um vestidinho branco e um laço de cambraia, vou pendurar meu peito onde o coração trabalha. Emociona demais, viu? Muito bonito. A música caipira é demais, né? Música mexe, né? Mexe com a gente. Então, tem um fato interessante que eu estava conversando com a Dilson, que eu sempre coloco nas nossas apresentações, que você viu que a gente fez instrumental, mas as músicas caipiras, ela tem as letras e tem as histórias. Então, eu sinto bastante emocionada de ver nas letras que a gente consegue ver, enxergar a história do povo caipira, paulista, brasileiro, através das letras das músicas caipiras. É muito bacana, que é um registro, como eu saber como esse povo viveu há alguns anos, não muito atrás, como que eles sentiam, como sentiam o amor, como sentiam, não é só o amor, que as letras falam dos problemas, do sofrimento, das tragédias, né? Do sofrimento. A narrativa é riquíssima. Uhum. E, inclusive, a gente tem no nosso repertório algumas modas de viola. Nossa, a moda de viola, então, é uma história ali, é a história do povo paulista, tá? Nas modas de viola. O que me surpreende mais é ver, assim, garotas, né? Como ela, como Leonardo, assim, interessadas por esse tipo de música, né? Porque são músicas, assim, parece que mais relacionadas às pessoas com mais idade e tal. E tão jovens e interessados pela viola e pela música caipira. E tem esse preconceito de que é coisa passada, né? Mas o povo que não tem história realmente é vazio, né? O futuro se constrói sobre uma história. Falou tudo, Leonardo. Falou tudo. Gente, eu queria que vocês contassem um pouco como é que foi lá o início da orquestra de viola, em torno de viola caipira. Como é que você, a Célia e o Gil resolveram dar início à orquestra? Como que vocês identificaram essa demanda de pessoas, desses violeiros que existiam na cidade? Eu queria fazer uma observação sobre isso aí. A cidade de Itu recebia muitas orquestras de fora, né? Eventos da cidade, assim, de Osasco, tem uma orquestra muito, muito grande. E surgiu a vontade, eu falei, porra, tem violeiros, tem muitos violeiros de Itu, hein? Vamos fazer, vamos, né? Daí a Célia, parceira, né, Célia? Parceira. Consegue, ó, os caminhos. A gente tinha conversado há alguns anos atrás, seria interessante montar. Aí, de repente, a gente ficou sabendo que a Secretaria da Cultura, de tudo da cultura, queria montar uma orquestra de viola. E como eu sempre tinha contato por questão do Quarteto Tristão Júnior, e conheci o Adilson, por questão da história viva do Vale do Tietê, que eu precisei, o Valdeires precisou de um violeiro, daí eu fui procurar o Adilson, porque tinha na história, né, a história viva do Vale do Tietê, então eu já tinha contato com ele. E aí surgiu essa oportunidade de montar uma orquestra, eu fui conversar com o responsável, que era a Yara,
E ela falou, não, quero montar, faça um projeto que eu quero carregar. Aí a gente fez o projeto e começamos. Isso foi em 2011? 2011, né, Dilson? Outubro de 2011. Aí começamos, a gente começou, estreou em dezembro, daí outra vez ela deu aí fomos até julho, demos uma parada, e nós começamos de novo em 2013? 2012. Desculpa, 2013. 13. Aí já com apoio da Secretaria de Governo do Twizy, que daí nós fomos, eu e o Adeus fomos contratados para levar a orquestra mesmo. Foi bem bacana. Depois de um tempo, o Twizy institucionalizou, porque a gente fez um trabalho bacana em Itu, a gente apresentou na TV Tem. Festival de Artes, todos os eventos das semanas que tem em Itu, Semana Padre Bento, Madre Maria Teodora, que estava sempre presente. E aí, por esse trabalho, ele por tudo isso, e ele fez um decreto institucionalizando a Orquestra Ituana de Viola Caipira como órgão oficial da Prefeitura, e sendo que ficou ligada à Secretaria da Educação. Então, a gente tem a Secretaria da Educação de Itu como responsável para resolver os nossos problemas. São poucos, mas às vezes tem alguns para serem resolvidos, né? Então, a gente retomou com essa nova administração. A gente teve que fazer alguns ajustes, mas mesmo assim o secretário apoiou a gente no final do ano passado. A gente retomou a orquestra, fizemos as apresentações de Natal. E agora, em 2018, a gente está para conversar, para de novo a gente ver onde que a gente vai fazer os ensaios. A gente estava ensaiando numa escola, agora a gente vai retomar. A gente tem alguns apoios, todo mundo quer nos apoiar. Se tiver alguém que quer apoiar mais um pouco, a gente aceita. Pode deixar o contato, gente. Uhum. Deixa o contato aí. Aí poderia falar comigo ou com a Dilson. Aí celular. O meu celular é 99540-0589. E a Dilson? O meu é 11 97280-5047. Quem então, tiver interesse em patrocinar, colaborar com a orquestra, tá aí os telefones. A gente tá para brevemente, vocês mandando um contato pra gente, tá para brevemente a gente marcar uma reunião com essas pessoas que queiram nos apoiar. Que a Secretaria da Educação está nos apoiando, mas gostaria de ter parceiros, que eles trabalham como parceria, né? Então, se alguém se interessar, o trabalho está pronto, é um trabalho muito rico. Eu, como musicista, assim, da mais ligada à área erudita, sou professora do conservatório, sou violonista, e eu acredito muito que a gente é uma obrigação nossa estar divulgando essa música que tem essa essência do povo brasileiro. A gente tem que manter ou resgatar para a gente conhecer a nossa própria história. Então é muito bacana. Eu acho assim, me sinto muito feliz e honrada de estar junto com o Adilson, o Silas, o Léo, que está no mesmo, essa pequenininha que está aprendendo, o Tucano, que está com a gente também. Tucano fez uma revista pra gente. A gente já fez bastante coisa, Aí, os empresários de Itu que quiserem colaborar, fazer uma parceria com a Orquestra Ituana de Viola Caipira, né? Podem entrar em contato. Entra em contato, a gente anota, e quando tiver a reunião, quem puder mandar um representante, a gente resolve. Nós vamos ter assim, uma pré-reunião com o secretário Valdir, que a gente vai fazer um levantamento do que foi essa nossa retomada no final de 2017, né, que a gente fez as apresentações, e como será o nosso 2018. Então, aí ele dando as diretrizes, marcará uma reunião, que daí, se tiver alguém interessado, daí eu me comunico, né, se as pessoas comunicarem, têm interesse, e daí eu vou ver essa data. Ô, Mina, eu queria falar uma coisa, você estava falando do aniversário de Itu. A orquestra, ela, através dessa bandeira da música raiz, né, eu acho muito importante o trabalho que a orquestra tem feito, vem fazendo há algum tempo, levando o nome de Itu para vários lugares. Nós, além de apresentações em Itu, nós já nos apresentamos aqui em Salto, né? Inclusive na Palma de Ouro, próximo daqui.
né? Tivemos em Limeira, tivemos em São Paulo, Museu de Arte Sacra, em São Paulo. Nós tivemos uma apresentação lá, São Roque, vários outros lugares aí. Então, eu acho que é muito legal isso, levar o nome de tudo de uma forma positiva. E a orquestra tem feito esse trabalho, né? Além de difundir a música raiz, é uma forma de difundir o nome da cidade de Itu. É mais uma riqueza que Itu possui e a gente está levando. Né? Uma preciosidade. Uma preciosidade. É, isso mesmo. Né? Fico feliz de saber desse papel também que a orquestra desempenha. Né? Gente, para terminar, eu queria que vocês falassem um pouco dessa, que a gente falou até no começo, essa coisa de família, né, que vocês têm lá dentro da orquestra, de ter avó, neto, pai, mãe, todos tocando juntos, né, todos unidos ali pelo amor à música, à viola. Fale um pouco sobre isso. Falando com relação à família, dentro da orquestra a gente descobriu vários parentes, né? Descobri que Célia é prima do meu avô, a Dilso tem um parentesco também com a família do meu avô. Olha, ele é Rodrigues, eu sou minha avó Rodrigues da Silveira, ele é Rodrigues da Silveira, o Silas é Rodrigues e ele é Silveira Leite. Silveira Leite, é. A avó dele é... o avô dele é primo irmão do meu pai. Primo irmão do meu pai. E se vocês não sabiam disso antes? Não sabíamos. Ah, a gente foi... procurando. É, nossas avós são primas também. Olha que coisa. Você vê como é forte, assim, os portugueses, os Rodrigues da Silveira e outros portugueses, eles se acham com uma paixão pela viola. Então, eles vieram com muitas violas pra cá. Então, os que têm essa paixão aqui por viola. A música também une também. É a família que toca unida, permanece unida. Pois é, exatamente. É alguma coisa assim. Então, por exemplo, o Léo foi na orquestra porque a avó dele... ele foi junto, ele era de... Minha avó... O Léo é jovem. Quando ele foi na orquestra, ele tinha 15. 15 anos. Isso. Daí minha avó, já com 70 e pouco, ela foi, gostava bastante de música, e um dia eu fui também e acabei gostando. Aí foi, era ele, o tio dele também tocava com a gente, Carlos. E tem essa questão, e teve muitas pessoas que foram tocar, levaram filha, irmãos, né? Primos, irmãos, na verdade. Marido e mulher. É. E vocês também acabam formando uma família, né? Sim, com certeza. 5 anos juntos. Aí, por exemplo, gerações, como a gente estava conversando lá fora, hoje aqui tem 4. Então, por exemplo, eu, Silas é uma. A Dilson é outra, o Tucano é junto com nós. Tucano, a Dilson é uma outra geração, o Léo outra e essa pequenininha é outra geração. E na orquestra tem mais uma geração, que é da minha a geração da avó, ela participa. Eu tenho duas da mesma, tem a Aparecida. Aparecida. E a Aparecida Francisca. A Aparecida Francisca seu é a avó Antônio dele. Também, né? Seu Antônio também está ali. Tem seu Antônio. Essa aqui é dona Aparecida, tem 82 anos, né? Tem 82? 82. Nossa, ela tem uma paixão assim, pela viola, assim, incrível. Muito, muito bacana. Ela está na orquestra desde o início, né? Desde o início, dona Aparecida. É, a viola, menina, ela tem essa virtude, né? Ela une as pessoas. Aqui, especificamente, a gente fala da orquestra, mas pode ver, onde tem uma viola, tem gente tocando e tem gente ouvindo, tem gente cantando. Tem gente dançando. Então, é uma coisa mágica, né? A viola, o instrumento de uma maneira geral, mas especificamente a viola, ela tem uma coisa que toca fundo na gente, né? Ela mexe lá com a alma do brasileiro, né? É um instrumento muito companheiro também, enxerga dessa forma. Então, você vê, a viola que veio pro Brasil é uma bem parecida com essa daqui, você tá vendo? Ninguém ia trazer um piano, né? Pois é, né? Você sabe que tem um livro que foi escrito em Portugal sobre a história dos instrumentos, e diz que na época da colonização, diz que eles tinham que correr para construir, porque o pessoal queria... Os luthiers não davam conta de fazer viola, que eles queriam vir de Portugal para cá e trazer uma viola, né? Ai, uma que viola. Legal. Bacana isso. Bacana essa história. Fiquei emocionada de ver. Falei, nossa, olha que bacana. E é um livro que foi escrito lá em Portugal. E essa viola aqui, ela foi feita por um luthier e tu, então... Pois é parente também, né? Parente também do é parente da gente. Verdade. Verdade. A avó desse rapaz que fez a viola é irmã da minha avó.
E ele fez essa? Mais fez algum essa. Outro instrumento aqui? Essa aqui. Não. Essa foi feita por um daqui de Salto, dos amigos. Então, os luthiers, é bom uma orquestra de viola, assim, eles se animam. Imagina essa viola aqui, é uma riqueza, ele fez uma... Nogueira, José Ricardo Nogueira Silveira. Ricardo Nogueira Silveira. Na verdade, a planta dela, Nina, deve ser do século XVIII, século XIX, né? Acho que século XVIII, né? É, 1700 e pouco. Ela é um facsímile, uma réplica de uma viola portuguesa mesmo. Pode ver que ela tem um desenho diferente. Uhum. Aí o Tucano fez ele quis que fosse assim, tudo original. Então aqui, pessoal, olha, nossa, a Mirna queria me matar porque não vai afinar. Porque é tudo com cravelha aqui, assim, sabe? Madeira direta. Demora algumas horinhas. Demora um pouquinho pra afinar. Ele diferente afina bem. Demorou, hein, gente? Então, é tudo original. Mais, né? Vocês não imaginavam ver uma viola muito afinada bom. Aqui, ó. Que coisa cravelha, ó. Vocês que tocam, né? Deve ser, assim, super... emocionante pegar um instrumento desse porte. Gente, olha, infelizmente nós temos que encerrar, né? É mesmo? O papo tá bom, mas tá chegando a hora. Então, assim, eu queria agradecer a presença de todos vocês aqui e parabenizar pelo belo trabalho que vocês fazem aí de preservação dessa música de raiz, e por terem esse incentivo aí, estarem sempre motivados a levar a orquestra de viola caipira em frente. A gente também agradece o convite, porque é uma forma também, né, da mídia de levar também um pouco da música caipira para todo mundo. E para que os ituanos conheçam e reconheçam na orquestra uma preciosidade da terra, né? Muito obrigada. Parabéns, tá bom? Obrigada pela presença. E aqui, finalizando, eu queria parabenizar Itu mais uma vez pelos 408 anos. Desejar a você uma boa semana. A gente se vê semana que vem. Beijo no coração. Até lá.